Dentro da base você pode, o problema é que assim, como é que você vai passar? Você vai ter que tipo, dar um flash, você não tá flash. Ah, aqui. Eu esqueci de pegar a flash. Ah, então. Tá de TP, velho. Como assim? Pra me esconder mais e mudar de lugares de... pra esconder. Tá. Ó, seguinte, a gente então, você tem até os 2 minutos do mapa pra se esconder, a gente tem que ficar aqui na base, a gente não pode sair. E aí quando der 2 minutos a gente pode sair a caça ao Timo. Essa skin do Ramos é rara, né, mano? Ramos Rei. Uhum. Pô, não tenho essa, né? Tenho todas menos essa, então. Que absurda. Parece o Bowser, né? Meu primo ganhou ela ficando sem jogar. Ele ficou uns 2 anos sem jogar LOL. Aí ele ganhou uma mensagem falando assim, ah, se você voltar a jogar, a gente vai te dar uma skin. Aí ele ganhou isso aí. Caraca, que louco! Não sabia disso. Nossa, eu vou ficar sem jogar. Falou. Ah, falou, eu deveria ter ganho, então. A gente sai com 2 e 15? Que doideira, velho. A gente sai 2. 2, quando der 2, a gente sai. Ah, eu fiquei aqui na passada. A gente tem quanto tempo pra achar ele? Então, infinito? A ideia inicial eram 10 minutos. Aí, se achar nos primeiros minutos, a skin fica maior. No meio, a skin fica menor. E no final, é uma caixinha. Então, a ideia eram 10 minutos ou o Brucer ganha, tá ligado? Oh, e se der o negócio de AFK, eu tô fudido, né? Você tem que andar. Você tem que andar. Então, aconteceu comigo. Vamos fazer uma caixa aí, velho, pro Brucer não ganhar, velho. Mano. Se eu não for pego, eu ganho outra skin, né? O... Espalha. É melhor um de nós do que ele. Não sei, vou pensar no seu caso, se você não for pego. A gente é um time. Ó. Aliás, o Tisha não pode ganhar também, porque senão ele não vai pagar. É. Ah, isso aqui é minha. Pelo amor de Deus, né? Bora, clã. Bora. Falou. Caraca, que difícil. Tá todo mundo muito o mapa lerdo. Nunca apareceu tão Você grande. Ele não comprou nada. Ah, eu não peguei lente, eu peguei sentinela. Ah, N, tenta, pode ter a tática que você quiser, velho. É porque eu preciso pegar level 2, senão... Quanto mais o tempo passar, melhor pro Bruce. Claro, minha mana vai acabar morrendo. Mas eu ganhei skin. Capa. Ai, que nervoso. Eu tô muito nervosa. Fez barulho aqui? Fez barulho aqui, Vit? Não. Não, preciso do Blue. O teu é mana. Tá aqui. Eu tô achando que ele tá na nossa parte do mapa, velho. Não tô achando que ele tá na parte dele. Aí. Caralho. Oi, Brucer. Oi. A plantinha não revela ele, né? Caralho, velho. Não, a plantinha não revela. Calma, velho, compara. Ele matou pelo bot, Pelo menos na moita ele não tá. Você olhou em todas as moitas? Eu acho que ele tá atrás. Mano, não sei porque, eu acho que ele tá atrás desse buff aqui. Será que ele tá atrás do buff? Eu não tenho como achar ele. Mano, aqui ele não tá, eu acho. Sério, será? Se ele estiver invisível e eu bater no blue bate nele mesmo assim? Bate, não. Bate não. Não bate. Bate não, porque você já viu aqueles timos que ficam... Pega timo, fica invisível no buff do cara de smite, espera o buff ficar com um pouco HP. Ah, pode crer, boa. Mano, eu acho que ele tá aqui. Mano, cadê você, Bruce? Tem alguma coisa me dizendo que ele tá aqui, não é possível. Vocês olharam aqui essa parte onde eu tô aqui? É sacanagem, hein? Vocês olharam essa parte do red aqui onde eu tô? Não. Caralho, Tichinho, você é mó esperto, velho. Ramos, rei. Sim, é, né? Verdade, o melhor campeão pra luta fazer isso. Sim, verdade. Tô do seu lado? Como é que você sabe que eu tô de Ramos Rei? Tô do seu lado? Oh! Achei! Tá aqui! Tô indo. Achei! Não, sério, foi um negócio genial, do AFK. Cara! Caralho, Bruno. Oh, velho. Não, deixa eu explicar. Deu um negócio do AFK, velho. Mas é, velho. Comigo deu também 2 vezes. Calma aí, como é que você sabe que eu tô chegando? Velho, que saco, velho. Não valeu essa, porque eu... Não, você foi muito... O AFK atrapalhou muito. Muito valeu, bom, cara. Julião. Quer se esconder de novo? Vamos voltar pra base? Deixa ele se esconder de novo. Não. Foi muito rápido. Quer que eu me esconda agora, que eu matei o Brucer? Bom, vai lá, Fifo, 2 minutos, round 2. Não, fica. Opa. Ó, queimou largada. Fifo tem 2 minutos aí pra se esconder, round 2. Aí se ele vai ser melhor que o Brucer. Velho, eu não tive culpa, mano. Foi o AFK, tinha. Então, nós vamos achar o Fifo do mesmo jeito. Eu não, e o negócio, eu não tava perguntando do Ramos Rei, eu não tava te vendo, não. Foi, tipo,
pura coincidência. Assim que eu andei pra sair da FK, você apareceu no meu mapa, velho. Sim. Tava aqui? Ele tava aqui, é. Aqui, assim. Eu tava aqui, ó. Não. Ah, é Paola, isso, mano, passou em cima de mim. Mentira! Ela passou em cima. Nossa! Ela pisou na minha cabeça, velho. Você tinha lá de controle, boa. A Ashe, na hora que tava farmando mid, ela quase acertou o W em mim. Olha lá. Calma, calma. Tropas liberadas, a gente não foi liberado ainda. Ou se o Fifo já tivesse escondido também, ele pode falar. Não, dois minutos. Assim, leva 10. Não, já me escondi, mas já não vou. Já me escondi, mas vocês querem sair agora já? 8h30. Bora! Bora, temos até 11h30. Partiu! Não vale nas bases, hein, Fifi, nem nas torres. Já se escondeu aonde? Não tô na base, não tô em nenhum lugar. Onde você se escondeu? Onde eu me escondi? Ah, tô no red. Aí você escolhe qual red que eu tô. Opa, opa. Ele deve estar no blue, então. Ele falou isso? Opa, achei uma ward aqui. Aonde? Onde eu tô. Verdade, ó, tem um pingo de uma ward aqui, ó. Nossa. Acabou uma ward, ó, o pinguinho. Ele tá topside. Ele tá pra cima, ele tá pra cima. Ele tá topside. Ele vai andar, fica esperto. Eu coloquei a ward de bait. Aqui. Ah não, foi. Ele tomou o bait das galinhas. Tomei o bait das galinhas, velho. Ele tá por aqui, safado. Não tá aqui. Ele não pode se esconder, tipo, nas galinhas, né? Porque. Não. Pode. Não tô. Ué. Como que a gente vai acertar esse kill nas galinhas, mano? Joga uma sentinela ali dentro, joga uma lente, qualquer coisa, velho. Cara, ele pode ter colocado isso aqui de bait também, né? Não sei, nunca se sabe. Ou ele pode ter andado enquanto a gente... E ficou no mato. É, ele tá de TP, né? Filho da puta! Achou! Não! Vou pegar! Não acredito, Bruno. Ah, velho, eu que achei, mano. Achei em 2 minutos. Mano, você tacou o bagulho ali do nada. Ô, Tichinha, eu fiz isso aqui, ó. Do nada você tacou o bagulho ali, mano. Pá, ele tava aqui. Ele. Ele tava aqui na saída. Da base de vocês. Eu tava, tipo, do lado da base, na entradinha, tá ligado? É muito óbvio. Aí na hora que o Bruce tacou, tipo, ele tacou do nada, ele só tacou. Nossa, mas essa ward tipo, entregou. Tipo, MH, né, velho? Mano, não, pior que eu, assim que eu cheguei, eu joguei o meu E aqui, tá ligado? Se eu tivesse colocado aqui, eu já teria matado ele de cara. Você não pode contar quando eu te acho, velho. Você tinha que ficar calado. Você é louco, mas você tinha achado, caramba. Você tinha matado ele. Não, então, eu ia te matar e eu ia ganhar skin, velho. Ah, tá bom, velho. Ninguém ia ver que você achou ele no mapa. Não, ninguém ia ver, não. Eu ia ficar calado. Mas eu quero contar pra você, eu já ganhei uma skin já. Quem matou? Foi o Patrick? Dark, eu fiz exatamente a mesma coisa aqui, velho, quando eu saí. Nesse portão? Mano, o Tichinha foi muito bizarro, porque mano, eu fiz isso aqui, ó. O Patrick passou do meu lado, o Guilherme passou do meu lado, tipo, rodando o bagulho, eu fiquei, meu Deus, ele vai achar mais. Sim, eu passei aqui, assim, rodando, ó, fiz assim, ó, nesse tipo, mato. Eu deixei a ward pra vocês acharem que eu tava na jungle, tá ligado? Tipo, ah, eles vão achar que eu tô na jungle lá pra trás, pra eu tô vendo eles andando, tá ligado? Mas não, vocês acharam que eu tô ali mesmo. O Brucer, né? Foi ali. O Brucer, mano, ele nossa, ele deu muita sorte, ele tacou, tipo, na minha cara. Tipo, foi exatamente certinho. Então, mas revelou ou você tomou o hit? Não, ele acertou, na hora que ele acertou... Eu fiquei tipo, beleza, eles vão me achar, é questão de tempo ele achar, tá ligado? Uhum. Não adianta ficar aqui parado. Foi assim, velho, eu tava andando, eu me posicionei certinho, assim, fiz assim, ó, pá. Você devia ter teleportado pros minions. Nossa, que cagada, hein? Eu já tinha ganhado TP, eu gastei TP já. Ah, você gastou TP pra chegar. Eu gastei TP pra chegar mais rápido, pra ver se eu consegui chegar. Tem 2 minutos, né, então... Aham. Ó, pessoal que tá assistindo o vídeo, o link das redes sociais de todo mundo que tá participando aqui do vídeo vai estar na descrição, beleza? Então, YouTube, Twitch, o trabalho de todo mundo vai estar por aí se vocês quiserem acompanhar. Então, só descer aí o vídeo um pouquinho, clicar na descrição e clicar no link de quem você quer curtir. Uou! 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 É
É isso aí, galera, esse foi mais um Macho Timo. Esse foi um pouco mais rápido do que o outro, né? Primeiro nós encontramos o Brewster, depois nós encontramos o Fifo. Foi bem tranquilo, bem legal. Eu espero que você tenha gostado dessa vez. Eu fui procurar, né? Fiquei ali com a visão de procurar os adversários. E claro, se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like. Se inscreve no canal, que vai ter vídeo sempre pra vocês, beleza? Muito obrigado e a gente se vê na próxima. Fui!